Olá, meu irmão, minha irmã, bom dia, boa tarde, boa noite. Começa agora a Santa Missa. Nós não inventamos a Santa Missa. Ela é o tesouro da Igreja, que saiu do coração eucarístico do próprio Jesus Cristo, quando disse: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Tomai todos e bebei. Este é o cálice da nova e eterna aliança, o cálice do meu sangue, que será derramado por vós para a salvação de muitos. Fazei isto em memória de mim. Portanto, Cristo nos recomenda que nós comamos e bebamos do seu próprio corpo e do seu próprio sangue, a fim de que tenhamos vida e a tenhamos em plenitude. Que a nossa participação nesta Eucaristia seja plena, consciente e ativa, a fim de que o corpo e o sangue de Jesus que vamos receber produza em nós os frutos de um amor partilhado. Ótima Já e boa celebração. ressuscitou, aleluia, Cristo Jesus, eu vivo entre nós. Já ressuscitou, aleluia, Cristo Jesus, eu vivo entre nós. Enfim, Jesus venceu, aleluia, abrindo o céu para todos nós. Já ressuscitou, aleluia, Cristo Jesus, eu vivo entre nós. Pai, do Filho e do Espírito Santo. Boa tarde a todos. Que bom que você também está em casa. Boa tarde. Cada uma de vocês, saúde. A pessoa que deixou na sua casa. Seu parente. Também, de modo muito especial, a sua mãe. Sua mãe está aqui? Está viva? Sua mãe está viva? Sua mãe está viva? Sua mãe está viva? Isso, aquelas pessoas que têm as mães lá no céu, vamos pedir que o Senhor, na sua glória, as tenha. E elas, estando lá no céu, intercedam por nós, como Maria fazia nas bodas de Caná. Quando faltou o vinho e a água, Maria intercedeu pelos noivos. Filho, eles não têm mais vinho. Nós hoje também, nas nossas casas, na nossa sociedade, falta o vinho e a saúde, por causa da pandemia do coronavírus. Vamos pedir nesse dia das mães. Primeiro, agradecer a Deus pela mãe que nós temos, porque mãe, mãe para sempre. Mesmo que já tenha falecido, ainda assim eu tenho uma mãe. Cada uma de vocês tem uma mãe. Então, pela mãe que nos trouxe neste mundo, vamos dizer muito obrigado, Senhor. Pela mãe que já se foi, muito obrigado, Senhor. Ou seja, Santa Teresinha, o menino Jesus nos ensina a dizer em tudo. Dai graças a Deus. Amém? Amém? Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, ressuscitado ao amor de Deus nosso Pai, na comunhão do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu com amor em Cristo. Já ressuscitou o Senhor Jesus Cristo. Ele vivo entre nós. Ele quer agora nos acolher na sua misericórdia e na sua bondade. Aproximemos-nos dele e reconhecendo-nos pecadores, e pecadoras, digamos com toda a convicção, Senhor, por causa dos nossos pecados, estamos aqui prostrados, pedindo perdão, cantando. Senhor, vós sois o caminho, guiai-nos ao Pai com carinho, de nós tende piedade. Senhor, ó Cristo, sois a verdade, enchei-nos de caridade, de nós tende piedade, ó Cristo. Tem
buscai a ovelha perdida, de nós tem piedade. Senhor, tem piedade. Deus poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Louvado o Senhor, glorifiquei-o, cantando glória a Deus das alturas. Glória. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, o número dos discípulos tinha aumentado, e os fiéis de origem grega começaram a queixar-se dos fiéis de origem hebraica. Os de origem grega diziam que suas viúvas eram deixadas de lado no atendimento diário. Então, os 12 apóstolos reuniram a multidão dos discípulos e disseram: não está certo que nós deixemos a pregação da palavra de Deus para servir as mesmas. Irmãos, é melhor que escolhais entre vós 7 homens de boa fama, repletos do Espírito Santo e de sabedoria, e nós os encarregaremos desta tarefa. Desse modo, nós poderemos dedicar-nos inteiramente à oração e ao serviço da palavra. A proposta agradou a toda a multidão. Então, escolheram Estevão, homem cheio de fé e do Espírito Santo, e também Filipe, Prócoro, Nicanor, Timon, Pármenas e Nicolau de Antioquia, um grego que seguia a religião dos judeus. Eles foram apresentados aos apóstolos, que oraram e impuseram as mãos sobre eles. Entretanto, a palavra do Senhor se espalhava. O número de discípulos crescia muito em Jerusalém, e grande multidão de sacerdotes judeus aceitava a fé. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma que em vós nós esperamos. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma que em vós nós esperamos. Ó justos, alegrai-vos do Senhor, os retos, fica bem glorificados. Dai graças ao Senhor ao som da harpa, na lira de 10 cordas, celebrai. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça,
Da mesma forma que em vós nós esperamos. Pois reta é a palavra do Senhor, e tudo o que Ele faz merece fé. Deus ama o direito e a justiça, transborda em toda a terra a sua graça. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça. Da mesma forma que em vós nós esperamos. O Senhor pousa o olhar sobre os que o temem e que confiam esperando em seu amor, para da morte libertar as suas vidas e alimentá-los quando é tempo de penúria. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça. Da mesma forma que em vós nós esperamos. Leitura da primeira carta de São Pedro. Caríssimos, aproximai-vos do Senhor, pedra viva, rejeitada pelos homens, mas escolhida e honrosa aos olhos de Deus. Do mesmo modo, também vós, como pedras vivas, formai um edifício espiritual, um sacerdócio santo, a fim de oferecer sacrifícios espirituais, agradáveis a Deus por Jesus Cristo. Com efeito, nas Escrituras se lê: eis que ponho em Sião uma pedra angular, escolhida e magnífica. Quem nela confiar não será confundido. A vós, portanto, que tendes fé, cabe a honra. Mas, para os que não creem, a pedra que os construtores rejeitaram tornou-se a pedra angular, pedra de tropeço e rocha que faz cair. Nela tropeça os que não acolhem a palavra. Esse é o destino deles. Mas vós sois a raça escolhida, o sacerdócio do reino, a nação santa, o povo que ele conquistou para proclamar as obras admiráveis daquele que vos chamou das trevas para a luz, para a sua luz maravilhosa. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, aleluia, a minha alma, aleluia, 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 Cristo é. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a Deus, Senhor. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos: não se perturbe o vosso coração. Tendes fé em Deus, tendes fé em mim também. Na casa de meu Pai há muitas moradas. Se assim não fosse, eu vos teria dito. Vou preparar um lugar para vós. E quando tiver ido preparar-vos um lugar, voltarei e vos levarei comigo, a fim de que onde eu estiver estejais vós também. E para onde eu vou, vós conheceis o caminho. Tomé disse a Jesus: Senhor, nós não sabemos para onde vais, como podemos conhecer o caminho? Jesus respondeu: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Se vós conhecesseis, conhecerias também o meu Pai. Desde agora o conheceis e o vistes. Disse Filipe: Senhor, mostra-nos o Pai e isto nos basta. Jesus lhe respondeu: há tanto tempo que estou convosco, ainda não me conheces, Filipe? Quem me viu, viu o Pai. Como é que tu dizes, mostra-nos o Pai? Não acreditas que eu estou no Pai e o Pai está em mim? As palavras que vos digo não as digo por mim mesmo, mas é o Pai que, permanecendo em mim, realiza as suas obras. Acreditai-me, eu estou no Pai e o Pai está em mim.
acreditai ao menos por causa destas mesmas obras. Em verdade vos digo, quem acredita em mim fará as obras que eu faço e fará ainda maiores do que estas, pois eu vou para o meu Pai. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Evangelho de hoje, queridas irmãs, queridos irmãos, tirado do texto segundo São João, capítulo 14, versículos 1 a 12, é um evangelho que vem nos conscientizar diante do medo, diante das situações que estamos enfrentando, para que nós não nos espetulemos, não nos desesperemos, pois o Senhor está conosco. O Senhor caminha conosco. Ele se apresenta como um caminho para que nós possamos chegar ao reino dos céus. Só que esse caminho, que Ele mesmo precisa passar pela cruz, precisa passar pelo sofrimento, precisa passar pela aprovação, precisa passar por tudo aquilo que nós estamos enfrentando nestes dias. É necessário que nós não tenhamos medo, confiemos, pois a nossa vida está justamente nas mãos do Senhor. E é Ele que se nos apresenta como caminho, que dá a vida eterna. É Ele que se nos apresenta como a verdade. A verdade que salva, a verdade que liberta, a verdade que remove todos os obstáculos, todas as incertezas e dúvidas dentro de nós. Através, portanto, do versículo primeiro, do versículo 3, quando Jesus garante primeiro a ressurreição, a entrada no reino dos céus, ele vai e voltaria para levar consigo aqueles que lhe forem fiéis. Para onde ele vai, nós conhecemos o caminho. Também se levanta-se em nosso nome para dizer, nós sabemos o caminho, senão nós sabemos para onde vai. Então, novamente, Jesus diz, eu sou o caminho. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Mas que Pai é este? Filipe, nosso nome, levanta a voz, diz, Jesus, o mundo está cheio de palavras. Chega a usar muitas palavras. Vá ao concreto. Mostra-nos o Pai. Tu falas tanto do Pai. Eu, meu Pai, e vosso Pai, meu Deus e vosso Deus. Quando eu tiver ido, eu vou preparar-vos o lugar e voltarei e tal, mas onde está o nosso Pai? É o mundo material, mundo do concreto. Vê para quê? A linguagem de Tomé. Se eu não vi as marcas das suas mãos, o buraco no seu peito, eu não vou acreditar. E Jesus responde tanto a Tomé quanto a Filipe, e responde a todos nós em meio às nossas dúvidas, incertezas. Não acreditas que eu estou no Pai e que o Pai está em mim? Filipe, quem me viu, viu o Pai. Eu sou o sacramento do Pai. Eu sou a presença real do rosto misericordioso de Deus que está lá em cima e está em toda parte. Não me duvidem. Eu estou no vosso meio. O Pai está em mim. As obras que eu faço, não as faço por mim mesmo, mas é o Pai que, permanecendo em mim, realiza as suas obras. Se não acreditais na minha pessoa, vede as minhas obras. Que obras são essas? Os surdos ouvem, os mudos falam, os cegos veem, os leprosos são sarados, os coxos, paralíticos, andam, os mortos são ressuscitados e agora não vêm anunciar as novas. E mais, quem for fiel a mim fará obras maiores do que essas. Na verdade, no começo da igreja, Pedro vive essa experiência. Quando, olhando para aquele homem paralítico, que jazia na porta da entrada, a porta formosa, e que olhava para ele, Pedro diz, em nome de Jesus de Nazaré, eu te ordeno, levanta-te e anda. E aquele homem levantou-se e começou a andar. E assim
foram sucedendo outros sinais da presença do Cristo ressuscitado na vida dos discípulos. Aquilo que aconteceu com os apóstolos, com os discípulos, acontece também conosco hoje, desde que nós creiamos que realmente Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus o Pai. Porém, não basta dizer eu creio só isso. Não basta. Eu preciso que nós criemos uma intimidade com o Senhor. Eu preciso que nós sejamos, vamos assim dizer, recebamos a ação e o poder do Espírito Santo e sejamos enviados em missão. E o que ocorreu na primeira leitura que juntos acabamos de ouvir, Atos dos Apóstolos, capítulo 6, versículos 1 a 7. A comunidade daqueles que tinham abraçado a fé estava como que vivendo uma situação difícil. As viúvas das pessoas que vieram do judaísmo estavam sendo colocadas de parte. Ou seja, o trabalho da caridade estava sendo relegado para o último lugar. Os apóstolos, todo mundo olhava para os apóstolos, pensava que a igreja era só para os apóstolos, que a missão de trabalhar, a missão de assistir, de visitar os doentes, de assistir as pessoas necessitadas, era só a missão do padre, dos apóstolos. Pedro senta-se com aquela gente e diz: queridos e queridas, não fica bem que o padre, que o apóstolo deixe o confessionário para ir assistir a uma pessoa, para distribuir cestas básicas. Não é o trabalho do padre distribuir cestas básicas. Quem são as pessoas que devem distribuir as cestas básicas? São as pastorais, são os vicentinos, são os da Cáritas, são outras organizações e movimentos, pastorais, movimento de irmãos, vocês. Esse é o trabalho de vocês, queridos e queridas. Então Pedro diz: vamos escolher o vosso meio. Seja, na igreja, uma verdadeira pastoral, uma verdadeira missão, ela não está no vácuo. Tem que estar unida à igreja. Ela precisa trabalhar junto com as demais pastorais. Não existe nenhuma pastoral que se diga na igreja e que esteja ao serviço do Evangelho de Jesus Cristo que trabalhe sozinho. Nós só somos pastorais na medida em que, primeiro, estamos unidos, formamos uma unidade, um corpo. Assim nós temos a catequese, nós temos o movimento de irmãos, nós temos a pastoral de oração, nós temos a renovação carismática, nós temos os colinhas, nós temos os leitores, ministros da Sagrada Comunhão e grupos de família, tantas outras pastorais que nós temos dentro da igreja. E é necessário que essas pastorais todas trabalhem para o bem da comunidade. Então, Pedro diz: queridos e queridas, escolhei entre vós sete homens de boa reputação, cheios do Espírito Santo e sabedoria. Escolheram os sete diáconos. Diaconia significa serviço. Aí, a partir dessa sagacidade dos apóstolos, na pessoa de Pedro, nós vemos que a nossa igreja era em estreito comunhão, ela é vida e compromisso. Ela é partilha e serviço. Vida e compromisso, partilha e serviço. Uma igreja que não esteja assente sobre essas quatro palavras não existe. Uma pastoral que não esteja assente sobre essas quatro palavras não existe. Uma igreja que não parte da comunhão, do mistério de comunhão, onde ninguém chama céu aquilo que possui, mas tudo era em comum, Atos dos Apóstolos, capítulo 12. Uma igreja, uma pastoral que não se sinta parte do todo, não existe. E mais, trouxeram aqueles sete homens, colocaram-no na frente dos apóstolos e os apóstolos oraram sobre eles. Impuseram-lhe as mãos. O que significa isso? Orar sobre eles é invocar a presença do Espírito Santo para depois serem enviados pelo Espírito Santo, a fim de serem representantes de Jesus Cristo. Então ninguém, mas ninguém mesmo, desempenha uma missão eficaz e salvífica se não for enviado em nome de Jesus. É Jesus que o envia e é a Jesus que ele vai comunicar. Quando Jesus enviou os seus discípulos, ele disse: ide por todo mundo e anunciar o Evangelho. E o evangelista disse que
que Jesus nos enviou dois a dois a todos os lugares e cidades aonde ele mesmo deveria ir. O que isso significa? Significa que lá onde Jesus Cristo não conseguiu ir, porque era só uma pessoa, ele agora precisa ir em mim. Através de mim, Jesus Cristo vai até lá. Através de você, Jesus Cristo vai passar por todas as cidades, por todos os lugares, por todos os bairros, em todo aquele lugar onde quer que um cristão esteja, ainda está Jesus Cristo. E quando Jesus diz, eu e o Pai somos um, quando Jesus diz, quem me recebe, recebe a mim, e quem me recebe, não recebe a mim, mas recebe o Pai, Jesus está justamente sacramentando a ideia de que todos nós precisamos ser sacramentos de Jesus Cristo, assim como Jesus Cristo é sacramento do Pai. E então nós não precisamos, o mundo não precisa dizer, eu quero conhecer Jesus, eu quero ver Jesus. Ou seja, Jesus está presente em mim e em cada uma de vocês, quando for visitar uma pessoa, quando for falar, quando for agir, quando for reagir. Ou seja, a sua ação, o seu agir, o seu pensar, tudo deve espelhar, deve ser a manifestação real de Jesus Cristo em você. Porque por isso ele se chama Igreja Viva. E por isso é que Jesus disse, eu estarei convosco até a consumação dos séculos. Não vos deixo órfãos. Eu vou enviar em vós o Paráclito, mas não serve de Jerusalém. E quando chegou no dia do Pentecostes, os discípulos estavam com Maria reunidas no cenáculo e como mãe da igreja, até o Topas, e hoje nós estamos a celebrar o Dia das Mães, parabéns para você que é mãe, porque participa da maternidade de Maria, que gerou para nós o autor da nossa salvação, o Espírito Santo desse, e os discípulos cheios do Espírito Santo, então vão levar Jesus Cristo a todos os lugares. É assim que a igreja, é dessa forma que a igreja nasceu. E nós somos os continuadores desta igreja. Então, na segunda leitura, quando Pedro, primeira carta, no capítulo 2, versículos 4 a 9, quando Pedro diz, aproximai-vos do Senhor pedra viva, rejeitada pelos homens, mas escolhida e honrosa aos olhos de Deus, Pedro está justamente atraindo para nós, para ele, em primeiro lugar, depois para nós, em segundo lugar, como igreja, para que assumamos a responsabilidade que o Senhor nos confiou, de sermos as pedras vivas. Sobre essas pedras, Jesus construiu essa igreja. Essa pedra que agora precisa ser a pedra fundamental, de tropeço para aqueles que não acreditam, não creem em Deus, mas canal de graça e salvação para nós que acreditamos. Então, o que é que justamente Paulo Pedro, nessa sua leitura, nos quer incentivar a assumir? Que nós tomemos posse. Nós somos o povo que ele conquistou para proclamar as obras admiráveis daquele que vos chamou das trevas para a sua luz admirável, a sua luz misericordiosa. Por essas palavras, estamos sendo reconduzidos novamente ao sacramento de Jesus Cristo. Ou seja, que você, a partir desse texto, seja realmente um Jesus que vai ao encontro dos seus irmãos e das suas irmãs. Dê-lhes de beber, console-os, fortaleça-os, anime-os. É triste quando uma pessoa se encontra com um católico e, desse encontro, a pessoa sai frustrada, desanimada, enfraquecida. Porque não é isso que Jesus espera da sua imagem, do seu ícone, do seu representante. Nós somos embaixadores de Jesus Cristo. É Ele mesmo que nos confirma. Então, assim como Jesus é o embaixador do Pai entre nós, que você e eu sejamos embaixadores também dele para os nossos irmãos e irmãs. Ele está caminhando conosco. Enfrentamos situações difíceis? Sim, enfrentamos. Mas quem tem Deus não tem nada a temer. Pois o Senhor é o pastor que me conduz, nada me falta.
Deus Pai Todo-Poderoso, criando o céu e a terra, em Jesus Cristo, seu único nosso Senhor, que foi concebido por Deus, por Jesus Cristo, nasceu de Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado e morto sepultado, desceu para Santa João, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado de Deus Pai Todo-Poderoso. E eu quero que os nobres creio em Jesus Cristo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Ao Deus que sempre atende os nossos pedidos e levemos as nossas preces e a cada uma das intenções que nos tenhamos, sobre nós, Senhor, venha a vossa graça. Pela Igreja, ajudai, Senhor, a pôr-se sempre a serviço da vida e da verdade que nasce do Evangelho, nós vos pedimos. Senhor, venha a vossa graça. Pelos ministros da Igreja, tornai-nos cada vez mais dispostos a seguir Jesus Cristo, caminho, verdade e vida, nós vos pedimos. Senhor, venha a vossa graça. Pelas autoridades, iluminai-as na missão de governar em favor do bem comum e na atenção aos mais necessitados, nós vos pedimos. Venha a vossa graça. Pelas mães, abençoai-as e dai-lhes força e coragem na sua bela missão de gerar, nutrir e defender a vida, nós vos pedimos. Venha a vossa graça. Pela nossa comunidade, concedei que ela possa realizar com entusiasmo as mesmas obras que o Mestre realizou, nós vos pedimos. Senhor, venha a vossa graça. Por isso, Pai da infinita bondade, nós vos pedimos, por Jesus Cristo, vosso Filho, e convosco, vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Sabe, Senhor, o que temos é tão pouco pra dar, mas este pouco nós queremos com os irmãos compartilhar. Queremos nesta hora, diante dos irmãos, comprometer a vida buscando a união. Sabe, Senhor, o que temos é tão pouco pra dar, mas este pouco nós queremos com os irmãos compartilhar. Sabemos que é difícil os bens compartilhar, mas com a tua graça, Senhor, queremos dar. Sabe, Senhor, o que temos é tão pouco pra dar, mas este pouco nós queremos com os irmãos compartilhar. Curai, irmãs e irmãos, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Recebe, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de todas as igrejas. Deus, que pelo sublime diálogo deste sacrifício nos fazeis participar da vossa única e suprema divindade, concedei que conhecendo vossa verdade e sejamos fiéis por toda a vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Deus, graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, justo e necessário, nosso dever e salvação, damos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e Todo-Poderoso, mas sobretudo nesse tempo solene, em que Cristo, nossa Páscoa, foi anulado. Oremos que os filhos da luz nascem para a vida eterna, e as portas do reino dos céus se abrem para os dias redimidos. Nossa morte foi redimida pela sua, e na sua ressurreição, ressurgiu a vida para todos.
Transbordando de alegria pascal, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar a nossa glória, dizendo a nossa voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Verdade, Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai com as bestas oferendas. Derramai sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue e abraçando o vinho da paixão, ele tomou o pão, dando graças, o partiu e o deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e no Senhor. Nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no Senhor. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente no mundo inteiro, que ela cresça na caridade, com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos: tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos, e todos que neste mundo serviram, a fim de os louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, rezemos com Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, seremos sempre livres do pecado e de toda a perturbação. Enquanto vem da esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vossa é o reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-nos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos unido. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim, disse Jesus, o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e sejas salvo.
sois o caminho, a verdade e a vida. O pão da alegria descido dos céus. Nós somos caminheiros que marcham para os céus. Jesus é o caminho que nos conduz a Deus. Vós sois o caminho, a verdade e a vida. O pão da alegria descido do céu. Da noite da mentira, das trevas para a luz, nos temos a verdade, verdade é só Jesus. Vós sois o caminho, a verdade e a vida. O pão da alegria descido do céu. Vocês, as seis pessoas, participaram da missa. E
querendo, e assim o desejo de Jesus, enviá-los para vocês serem instrumentos ou sacramentos de Jesus Cristo para cada família da nossa comunidade. Amém? Amém. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Oh, minha Senhora, ainda bem, minha mãe. Eu me ofereço em teu.